Galera do meu canal, eu estou aqui para relembrar o que eu falei no primeiro vídeo, no meu primeiro vídeo. O que eu falei para vocês? Eu me apresentei, eu sou o Pedro do canal Horta, Jardim e Arte, foi isso, né? E falei que eu tinha um conhecimento na área de orgânicos, jardinagem, paisagismo, mas que no meu primeiro vídeo eu ia fazer algo muito diferente do que eu tinha como a minha profissão, não é isso, galera? E eu estou mostrando aqui uma máquina de lavar toda desmontada, toda arrebentada. Mas eu quero contar para vocês o seguinte, pessoal. Essa máquina de lavar, ela não tem um valor financeiro para mim. Ela tem um valor sentimental, pessoal. E eu estou aqui para contar a história dessa máquina de lavar e o que eu vou fazer com ela. Se você estiver curioso em saber o que vai acontecer com essa máquina, inscreva-se no meu canal, meta o dedo no like e acione o sininho, porque só assim vocês vão estar recebendo esse vídeo em primeira mão. Valeu? Obrigado, pessoal!